Como é que tá essa relação game e família? Sim, antigamente eu não tinha apoio. Zero, né? Zero. Mas era, eles eram contra mesmo? Contra. Não é? É que tem gente que joga e o pai... Ok, beleza. Vamos não, fazer. Você era contra. Você tá contra. Fazendo aí, moleque? Contra. Tipo, eu jogar e... Me dedicar 10 horas por dia, 12, 15, que teve essa fase mais apurada, né? Que já cheguei a passar 18 horas jogando, 20 horas jogando, só pra poder mudar alguma coisinha na minha jogabilidade. É, de tipo assim, reclamar, ah, sai desse jogo, ah, você não vai conseguir nada com isso, isso não vai te dar futuro, isso não vai nada e tal. E é uma coisa que eu sempre falo, mano, se você sonha com algo, se você sonha em ter alguma coisa, se você sonha em ser alguém, naquilo que você gosta, nunca desista, mano. Tentou subir o capa, level up, acabou não conseguindo. Fixa ainda tá bem vivo. Será que ele vai conseguir nos últimos instantes? Vai trabalhar a granada. Veio pra...